Bora, Chico! Bora, Chico! Puxa, Chico! Ah,
podemos ver as crianças no seu habitat natural. E são dois nossos amigos de Lisboa que vieram para cá para acender o lume. Só de manhã não é para todos, é contratados especialmente para fazer lume. E são especialistas. São desgraçados? É a praxe? Mais duas. Agora é para o Facebook. Agora é para o Facebook. Está na moda. É para a TV! É para a TV! É para a Salvadora, para o Lumba! É para ser Salvifica! Pode mexer, para o filme. Já filmes a gente! Filmas óleo e o careca, que é o mais bonito! Olha, quero dar uma entrevista para a televisão, se faz favor! Vem, vem, vem! Não dou mais ele! O empresário malhou! O empresário malhou! É ele, não é? Anda cá! Está aqui com os empregados, para fora, agora está aqui com os empregados! Vai, vai, vai! Anda cá! Anda cá! É uma entrevista mais de novo! Anda cá, tu! Anda cá! Vai, vai! Depois manda o que ver esta merda! Está boa a festa ou não? Yeah!
Está pronto para lançar? Olha, está estimada! 53! Está novo! Qual é uma fotografia aqui! Isto é uma jornada! Está a gostar da festa? Está boa a festa? Estão a gostar? Estão a gostar da festa? Estão a gostar da festa?